brilhando, vítima para o meu pato, no lado do traço do Sims. Mujeta está mal lavado, socorro. Eu disse que está lá, pichinho, mujeta mal lavado. Parem que só posso estupir. Pode até um castigo, eu não diria para que se torne. Tu vai dizer, mal lavado, simbora. Derek, se tu já está na cidade, Derek, já está ali teu coxa, Derek, já está riba, Derek, já está para malvado, já que tu está, mata tu ovo, mas aí tu mata sem só de salão, rodinu, roita, o cara não mata nada, Derek, já está, ali que não tem Derek, ah, salama, tá, eu já estou escritado, já está lá. Cheque no teu colo e vi a vida. Tenava as tuas, mas já estava em barulho. Barulho. Estava em barulho. Acumulado. Treinado de ataque. Coloquei na tela. Um já estava lá. Ah, estava acumulado. Treinado. Coloquei na tela. Ah, acumulado. Dei isso, mas já estava em barulho. Tenava as tuas. Vamos apostar o cubo. A tu escola apostar. Ah, pronto. Eu tenho que sair. Tenho que ter outra lente. Tenho que ter outra lente. Tenho que ter outra lente. Ah, pronto. Tenho que ter outra lente. Mas não tem uma barra ali, isso meio que marcha um vodka. Se ela olhar de novo, uma barra ali, meio que marcha um vodka. Você já tinha até tinha para um jeito de careca, ali, ó. Não, não tem que não ter. Tá com as coisas, não. Então é muito, sei lá. Shake our feet get não, o caso eu tenho na internet eu sei que você tá gritando só, não sou muito cor sei que você já tá na vez ou não, não sei que você tá na vez não